motivación. Le pedí que me ayude con una visión que me llene entera de satisfacción. A mí me gusta cuando baja downtown. Le pido que se quede ahí enviciado. Me dice, baby, suelo interesado. Si quieres, ven y quédate otro round. A ella le gusta cuando bajo downtown. Me pide que me quede ahí enviciado. Le digo, mami, estoy interesado. Si quieres, yo me quedo pa' otro round. Luciene, cheguei. Luciene, eu tô muito afim agora de abraço. Eu só vou tomar um banho e já venho comer, tá? Não precisa, deixa que eu mesmo arrumo minha janta, tá? É bom, como eu disse, eu vou subir e daí eu venho aqui, eu vou comer e daí vou dormir porque eu tô meio cansado. Voltei. Nem que você está assistindo. Tá, Jerry. Um bom esse desenho até. Normal, cansativo como sempre. Só quero comer agora e escovar meus dentes e cair na cama. Assim, eu não quero, eu quero só dormir. Tá? Vamos ver outro dia se TV com você. Tá? Agora, deixa eu comer aqui. Que eu tô cansado, hoje foi um dia bem cheio pra mim. Meu Deus, como essa garota é pesada. Acordou. Com quem você tá conversando? Avisa pra ela que nós não vamos porque amanhã eu quero dormir até meio-dia. Esse tu sabe que não gosta quando me chamam de cookie. Assim, eu já falei que nós não vamos. Se tu quiser ir, vai. Mas eu não quero ir. Amanhã pretendo dormir até meio-dia. Boa noite. Foi. Que horas é agora, Siene? Vai dormir. Meu Deus, Siene. É meia-noite e meia e tu ainda tá acordada. Olha aqui, Siene. Eu tô com sono e quero dormir. Amanhã eu te dou atenção. Gatinha, amor, não precisa chorar. Siene, volta aqui. Amor, perdoa o seu cu que vai. Hum? Eu só tô cansado, só isso. Por favor. Olha, se for pra falar o que você
pensando. Por favor, não termina comigo. Olha, eu prometo de dar mais carinho, tá bom? É que, sabe, eu não consigo mostrar direito meus sentimentos por você, sabe? Eu te amo, mas eu não sei como demonstrar. Eu também te amo, gatinha. Olha, eu prometo que vou te dar mais atenção e carinho. Tá bom? Olha como tá bonito o céu, ó. Agora que parou a chuva, tem um monte de estrela. Mas não sabem que a estrela mais brilhante, mais bonita, está aqui do meu lado. Tá bom. We were so beautiful. We were so tragic. No other magic could ever compare. Pronto. Amor, você sabe que se eu pudesse, eu te daria todas as estrelas desse mundo, né? Boa noite, meu amorzinho. Ai, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Demorou, mas tá aí o vídeo que vocês tanto estão esperando, né? Essa vai ser uma semana bem legal. E sexta-feira, pelo que eu sei, sexta ou sábado tem mais vídeo novo. Daí tem que eu sei, que eu lembro na segunda. Tem também. Então, um beijo, meus amorzinhos, e tchau!